Boa tarde, amigas e amigos da Web TV, A Voz Católica. Eu sou Luigi Gallinella, sejam bem-vindos a mais um programa Conhecendo Maria, sua devoção, nossa oração, pelo sistema de comunicação da Arquidiocese de Juiz de Fora. Antes de iniciar o nosso programa, quero lembrar que você pode rever este e outros programas da Web TV acessando nossas redes sociais, sempre digitando A Voz Católica, na web, no Facebook e também pelo YouTube. E para aqueles que estão nos assistindo pela primeira vez, temos nosso telefone com WhatsApp, está aí na telinha para vocês olharem, que é o 032-999-88-4664, onde você poderá enviar suas fotos para o Cantinho Devoto e também sugestões de temas. Também temos nosso e-mail, conhecendomaria.avozcatolica@uol.com.br, onde você poderá narrar sua graça, porque o programa para você, sua família e amigos, por isso sua participação é muito importante para nós. Vocês estão vendo que bonito esse cenário? O programa hoje está maravilhoso, eu vou falar para vocês. Muito bem, devotas e devotos, estamos já no 15º Domingo Comum, uma semana muito especial. Estamos sob a proteção de duas invocações marianas, Nossa Senhora Rosa Mística e Nossa Senhora do Carmo. Bom, no domingo, dia 12, celebramos a memória de Santa Zélia de Guirmartin e São Luís Martin. São os primeiros, como casal, a serem canonizados em uma mesma cerimônia na história da Igreja. Por quê? Eles foram os pais de Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face. Olha que linda! A história deles é maravilhosa. Eles tiveram 9 filhos, dos quais 4 morreram prematuramente. Todas as 5 filhas que sobreviveram, foram as mulheres que sobreviveram, ingressaram na vida religiosa. Mary, que foi uma carmelita em Lisieux, Pauline, carmelita também em Lisieux, Leone, que já ela foi visitantina em Caen, Celine, carmelita em Lisieux, e por fim Thérèse, que é chamada Teresa, caçulinha, carmelita também em Lisieux. Foram um exemplo de santidade matrimonial. Ele era religioeiro e ela rendeira, ela fazia rendas para a alta sociedade parisiense. Santa Zélia faleceu aos 45 anos, de um tumor no seio. Teresa tinha, naquela época, apenas 4 anos. Né? São Luís, assim, assume os cuidados de suas 5 filhas. A história desse casal é muito bonita. Eu não tenho tempo de falar deles, mas eu vou citá-los, que eles são importantíssimos. E, de uma certa maneira, nós estamos na Semana do Carmo. Eles foram pais de 4 carmelitas. Né? Eles foram canonizados no dia 18 de outubro de 2015, olha, pouco tempo, pelo Papa Francisco. Já na segunda-feira, temos uma invocação mariana rica, Nossa Senhora... Desculpa, Nossa Senhora da Rosa Mística. Eu estava indicando ali para minha avó, mas é... A hora vai chegar, minha querida Nossa Senhora do Carmo. Nossa Senhora da Rosa Mística, né? Olha, no programa número 11, do dia 2 de julho do ano passado no YouTube, lá eu faço uma explicação detalhada dessa linda invocação, sua origem, rica em detalhes, inclusive curiosidades aqui sobre Juiz de Fora, vale a pena conferir. Também, na segunda-feira, dia 13, temos a festa de Santa Teresa dos Andes, chilena, monja carmelita descalço. A outra carmelita aí, os carmelitas, essa semana, semana passada, semana que vem, vão estar presentes aqui no nosso programa. Seu nome, na realidade, era Juana Fernandes Solar. Vinha de uma família rica, desde novinha, era devotíssima à Nossa Senhora. Nasceu em 13 de julho de 1900 e veio a falecer em 12 de abril de 1920, apenas aos 19 anos, vítima de febre tifoide. Por isso, ela também é a padroeira da juventude da América Latina, ou juventude latino-americana. Ela é também chamada de Santa da Alegria, porque durante seu curto período na Terra e também como carmelita, no Carmelo, manteve as alegrias dela em todos os momentos da sua vida. É uma Santa Teresinha também próxima, ela foi quase contemporânea de Santa Teresinha também, essas duas carmelitas maravilhosas. Foi canonizada em 21 de março de 1993 pelo Papa São João Paulo II. Na terça-feira, 14, temos uma memória facultativa de São Camilo de Leles, presbítero, fundador da Ordem dos Enfermos, os Carmelianos, né?
Existe também o ramo feminino, fundado logo, muito tempo depois, especialmente em 1892, por padre Luiz Teza e, madre Josefina, que ambos estão em processo de canonização, que é chamada Congregação das Filhas de São Camilo, ou Irmãs Camilianas. Bom, São Camilo é padroeiro dos enfermos, dos doentes e dos hospitais. Muito atual, né, gente? Não é verdade, devoto? Bom, São Camilo, eu sei, merece um programa especial e eu estou comprometido a fazê-los. Aguardem que vocês vão ter esse programa especial. Um dia eu pinço São Camilo e vocês vão ver que história maravilhosa. Bom, ontem tivemos a memória de São Boaventura, bispo e doutor da Igreja, franciscano, reconhecido teólogo e filósofo escolástico medieval, grande reformador da ordem franciscana. Faleceu em 15 de julho de 1274, aos 57 anos. Inclusive, ele foi um dos responsáveis pela biografia de Santo Antônio e também pela reunião dos seus sermões. Inclusive, conferiu que a língua de Santo Antônio, quando eles abriram o sarcófago de Santo Antônio, constatou que a língua estava inicorrupta, né? Estava sem nenhuma corrupção. Ele foi amigo de São Tomás de Aquino, outro grande filósofo e teólogo, também doutor da Igreja, período em que ambos produziram excelentes tratados de filosofia e teologia. São Boaventura conseguiu reconciliar as ordens mendicantes, franciscanos, pregadores, carmelitas, com o clero secular, que naquele período da história da Igreja viviam em contendas. Inclusive, eu vou falar sobre essas contendas quando for falar de Nossa Senhora do Carmo e os carmelitas. Me aguardem. Bom, hoje é um dia muito especial para todos nós católicos e marianos, um dia na qual festejamos de forma particular a devoção a Nossa Senhora do Carmo. Antes de falar dela, eu quero contar um fato muito interessante. Eu estava fazendo as minhas orações, rezando o meu texto, e eu não sabia o que trazer para Nossa Senhora, para as duas Nossas Senhoras, né? Traria as três rosas para a Rosa Mística e uma rosa de Santa Teresinha, que Santa Teresinha, aquele cachinho de Santa Teresinha é bonito, é uma carmelita, foi uma carmelita. Aí eu rezando, eu falei assim: Nossa Senhora, inspirai-me. E na minha casa tem essa flor bonita, dá uma vez por ano só, gente. É inacreditável. Tem gente que chama de estrela d'alva, enfim, tem vários nomes. Olha como ela é bonita, estão fresquinhas, foram colhidas de manhã. Olha que bonita. Me veio essa inspiração, Nossa Senhora me inspirou. Então, eu estou mostrando para vocês como é que Nossa Senhora age quando você pede alguma coisa, né? Muito bonito. Eu queria compartilhar com vocês essa alegria, porque hoje é um dia muito especial. Bom, qual a história dessa importante invocação mariana? Devemos lembrar que Nossa Senhora do Carmo foi a primeira aparição mariana a um religioso, isso em 1251. Então, vocês calculam, em 2021, o ano que vem, serão celebrados 770 anos desse evento super importante para a Igreja e o mundo, em especial para a família carmelita, que é enorme, gente, muito grande. Para falar de Nossa Senhora do Carmo, devo voltar um pouquinho à história, à Terra Santa, que sempre foi um lugar de veneração, tanto para católicos, ortodoxos e outras igrejas cristãs, os judeus também, e também os muçulmanos. Em meados do século XII, um grupo de eremitas começou a viver de forma reclusa e simples, porém comunitária, no Monte Carmelo. Aí vocês me perguntam, e por que no Monte Carmelo? O que ele tem de especial? É fundamental recordarmos que foi ali que o profeta Elias teve um duelo espiritual com os profetas de Baal. Uma história muito bonita que está no Antigo Testamento, no Livro dos Reis, inclusive. Na ocasião, Elias provou aos homens que o Deus de Israel era o verdadeiro Deus e não Baal, desconcertando os falsos profetas e levando de novo o povo de Israel à obediência ao Senhor. Foi também no Monte Carmelo que, segundo a Bíblia, Elias fez descer fogo do céu que consumiu por duas vezes 50 soldados e seu capitão, que o rei Acasias tinha mandado ali para prender o profeta em virtude de ele ter feito justamente, ter mandado essas mensagens contra Baal, o deus Baal Bezebu, né, que era o deus de Ecrom. Está lá no Livro dos Reis, tá certo?
Bom, eu estou citando só um pouquinho sobre o profeta Elias, inclusive o dia dele vai ser no próximo dia 20. Voltando por esse motivo, essa montanha foi escolhida pelos eremitas que queriam viver entregues à oração e à penitência, inspirados no exemplo de vida austera de Elias. Olha, a base da espiritualidade carmelita é eliana. Lembrando o fato para vocês também que na transfiguração do Senhor, vocês estão lembrados, eu tenho um programa sobre isso, quem que estava ao lado de Jesus? Moisés e também Elias. A importância de Elias é incomparável. Eu vou falar sobre Elias, vocês vão perceber a importância dele, a força dele, tanto que ele foi trazido para o nosso tempo e foi consagrado santo através dos carmelitas. Bom, esses eremitas que ali construíram uma capela dedicada a Nossa Senhora do Carmo, ou Virgem Bem-Aventurada do Monte Carmelo, que na realidade Carmelo significa jardim, por isso que eu resolvi trazer as flores bonitas para elas, flores diferentes, né? Deram origem à ordem e à devoção a Nossa Senhora do Carmo, ou do Monte Carmelo. Com a perseguição muçulmana, lá no século XII, a ordem, antes limitada à Terra Santa, se espalhou pelo Ocidente. Essa é a origem, então, a origem. Agora, antes de continuar, eu vou fazer uma explicação breve sobre a espiritualidade carmelita. Fundamental, gente, para vocês entenderem como os fatos foram se desenrolando até a aparição de Nossa Senhora do Carmo ou do Monte Carmelo para São Simão Stock e a entrega do escapulário. Vocês estão vendo o escapulário na mão dela aqui, mas a entrega do escapulário. Bom, a primeira regra foi sistematizada por Santo Alberto de Jerusalém, na época patriarca de Jerusalém. O primeiro estilo de vida carmelita, nos anos em que surgiu, que ele permaneceu na Terra Santa, lá em Israel, foi eremita. Mas com a migração para a Europa, teve que se adaptar às novas exigências. Então, do estilo eremético contemplativo, a ordem torna-se medicante com especial acento ao contemplativo. A espiritualidade da nova geração de carmelitas na Europa se encaminha a um equilíbrio entre a contemplação e a ação, apostolado. Assim, o antigo eixo contemplação-ação vem a ser um fio condutor do desenvolvimento da espiritualidade carmelita e, ao mesmo tempo, oferece a possibilidade para captar uma fisionomia própria dentro da nova realidade europeia ocidental. Eles conseguiram assimilar o que estava acontecendo na Europa medieval da época. Olha, o ideal de vida carmelitana, especialmente o seu aspecto contemplativo, começa a configurar-se em duas pessoas que, desde o início, inspiraram a vida e a devoção aos carmelitas. Quem foram? O profeta Elias, célebre em toda a literatura pratística monástica, nos primeiros padres, como protótipo e modelo do solitário e contemplativo. E a Virgem Maria, venerada pelos carmelitas junto à fonte de Elias, como a Domina Loci, ou seja, a senhora do local, é ela que é a senhora daquela montanha, é a padroeira, né? Hoje, a espiritualidade carmelita de hoje é a espiritualidade da união com Deus ou a intimidade divina. A união com Deus é a maneira de ser e de atuar no Carmelo, gente. Tanto em seu interior como no apostolado externo. Agora eles fazem apostolado externo. É a ideia central de seu programa de vida, que está organizado em função deste fim. Gente, isso é uma gotinha sobre a espiritualidade carmelita. Eu sei que tem muita coisa, seria 2, 3 programas. Apenas para contextualizar vocês. Vocês vão entender por que eu falei isso é importante. Na Europa, já estava consolidado o estilo monástico beneditino. Falei sobre o programa de São Bento para vocês, né? Sobre a regra, como é que ele organizou, como é que a Europa foi influenciada sobre esse estilo, a riqueza, as bibliotecas beneditinas. E agora estavam surgindo as novas ordens mendicantes, franciscanos, dominicanos, mercedários, agostinianos, né? Os carmelitas conseguiram fundir a essência eliana, quer dizer, aquele modo contemplativo de Santo Elias, o modo monástico oriental, com o apostolado do carisma das novas ordens mendicantes. Algum tempo depois, olha que interessante,
A ordem carmelita começou a passar por um período muito difícil e chegou quase a ser extinta, gente. Outras ordens religiosas os perseguiam. Vocês lembram que eu já falei em um programa do Padre Pio, inclusive, que a inveja está entre seus pares. Então ali houve inveja das outras ordens. Começaram a perseguir realmente os carmelitas. Diante disso, o prior-geral São Simão Stock enviou emissários ao Papa, na época era o Honório III. Esses tinham a missão de informá-lo sobre a situação difícil da ordem e pedir a proteção do Santo Padre. Ao mesmo tempo, São Simão convocou todos os carmelitas, pedindo que rezassem a Nossa Senhora pelas intenções urgentes da ordem. Eles deveriam fazer isso até que chegasse a resposta do Papa. Agora, eu vou dar uma paradinha nessa linda história e falar um pouco desse santo extraordinário. Quem foi São Simão Stock? Então, vou falar rapidamente sobre ele, que teve o seu dia já comemorado. Bom, São Simão Stock nasceu no ano de 1165, no castelo de uma família, da sua família muito rica, na cidade de Kent, filho do governador de Kent. Era parente, inclusive, da realeza inglesa. Sua família cristã e cheia de fé deu a ele a melhor formação intelectual, religiosa e humana possível. Inteligente, disciplinado, Simão estudou no famoso colégio de Oxford desde quando tinha 7 anos. Os estudos e o desejo da família levavam Simão para uma vida de sucesso social glorioso. Porém, ele, que desejava em seu coração estar sempre ao serviço de Deus. Gente, tendo apenas 12 anos, Simão saiu do castelo da família e foi viver uma vida de eremita. Para sua morada, nova morada, ele encontrou um velho oco de carvalho grande na floresta vizinha de Oxford. Quem já viu fotos, o carvalho, inclusive é uma árvore que dura 800 anos. Geralmente elas costumam ser grossas, quase o tamanho desse cenário que vocês estão vendo aqui. Dá para morar uma pessoa. Então ele conseguiu esse carvalho antigo ir lá. Olha, a notícia do adolescente eremita espalhou-se rapidamente e o povo passou a chamá-lo de Simão Stock, por causa de sua casa no carvalho, no oco, Stock, oco, né? Ali Simão viveu durante 20 anos, gente, dedicados à oração, à contemplação e à penitência. Ele já tinha o espírito de Santo Elias, com certeza, e já era um carmelita de coração. Sem sabê-lo. Bom, certa noite, Simão teve um sonho com a Virgem Maria. No sonho, a Virgem lhe disse para unir-se aos monges que viriam do mosteiro de Monte Carmelo, que estavam saindo daquela situação de conflito com os muçulmanos, a invasão muçulmana. Nossa Senhora lhe falava que a Ordem dos Carmelitas, a primeira fundada em homenagem a ela, e uma das mais antigas da igreja, estavam chegando por aquelas terras. Simão não compreendeu perfeitamente tal sonho, mas obedeceu. Retornou ao castelo e voltou a estudar. Formou-se teólogo e foi ordenado padre. Enquanto esperava na fé que os monges carmelitas chegassem, foram prometidos por Nossa Senhora, o padre Simão Stock percorria as aldeias da região, fornecendo visita aos doentes e aos pobres, evangelizando o povo. No ano de 1213, finalmente os carmelitas chegaram às terras da Inglaterra. Assim, Padre Simão Stock pôde ingressar na Ordem dos Carmelitas. Depois de 2 anos, por causa de suas virtudes, capacidade e amor à ordem, os irmãos nomearam-no como colaborador na direção da ordem. Pouco tempo depois, em 1216, ele foi eleito vigário-geral de todas as províncias carmelitas na Europa, praticamente o hoje fala provincial geral, né? Agora vou retomar aquele momento difícil da Ordem Carmelita. Vocês entenderam, então? Eu estou indo e vindo para contextualizar. Como superior geral, São Simão rezou muito para Nossa Senhora do Monte Carmelo ou Carmo. Ele chamou a Virgem do Carmo citando a seguinte oração. Então, eu assim, vou tentar reproduzir essa oração bonita para vocês. Flor do Carmelo, vide florida, esplendor do céu, Virgem Mãe incomparável, doce Mãe, mas sempre Virgem,
Sede propícia aos carmelitas, ó estrela do mar. Olha, eu vou repetir, devota e devoto. Flor do Carmelo, Virgem florida, esplendor do céu, Virgem Mãe incomparável, doce Mãe, mas sempre Virgem, sede propícia aos carmelitas, ó estrela do mar. É de arrepiar, né? E qual a resposta de Nossa Senhora? Bom, isso vocês vão saber no segundo bloco do programa, tá? Bom, o nosso programa tem o patrocínio da Loja Catedral Artes Religiosas, situada na Rua Brás Bernardino, 221, Centro, Juiz de Fora, telefone 3215-3139, atendendo o momento pelo sistema de entrega gratuita em Juiz de Fora, pelo WhatsApp 32988542735, ou então pelo site, acesse o site, é só digitar lojacatedral.com.br, onde você pode comprar seus artigos religiosos e de presentes. E a loja entrega em todo o Brasil e no exterior. Catedral, a loja que acompanha você e sua família em todos os momentos da vida. Bom, agora chegou aquele momento devoto e devoto, né, em que você compartilha conosco sua devoção, nos enviando suas fotos para o Cantinho do Devoto. No cantinho de hoje, vamos lá, o que tem no cantinho de hoje? Tem muita coisa bonita. Olha que bacana essa foto que vocês estão vendo aqui. É da Betsy Mendonça, de Mar de Espanha. Olha que foto forte. Nós temos a Nossa Senhora das Mercês, para quem não sabe, lá é um santuário, aqui na Arquidiocese de Fora, lá é o santuário diocesano da Nossa Senhora das Mercês. Do lado, ela tem uma Santa Rita, todos eles cobertos com tercinho, e mais, do outro lado, um São Francisco. Olha, Betsy, muito obrigado pela sua foto, e você foi agraciada de estar no dia de Nossa Senhora do Carmo, tá certo? Olha, vocês também podem enviar suas fotos através do WhatsApp, que é o 32999884664, ou então pelo e-mail, conhecendomaria.avozcatolica@uol.com.br, dizendo seu nome e cidade. Muito bem, o que Nossa Senhora respondeu para São Simão Stock, gente? Assim, a Virgem Maria, rodeada de anjos, você me colocou uma foto bonita ali, ó, tá vendo? Apareceu para ele, entregando-lhe o escapulário. Olha, eu tenho meu escapulário aqui, olha, velhinho, inclusive quem me deu já não está mais entre nós, né? Padre Jorge Cunial, meu grande amigo, que Deus o tenha. Tá vendo aqui bonito, ó? Recebe, meu filho, muito amado, esse escapulário de tua ordem, sinal do meu amor, privilégio para ti e para todos os carmelitas. Quem com ele morrer, não se perderá. Eis aqui um sinal da minha aliança, salvação nos perigos, aliança de paz e amor eterno. Olha, olha que lindo! Nossa Senhora apareceu para São Simão. Bom, ele era um homem santo, de fato, era um homem desde quando nasceu, ele nasceu já na santidade, viu, gente? A Virgem mandou que ele distribuísse aos monges da ordem para que eles ficassem tranquilos, se tranquilizassem. Conforme a tradição carmelita, a aparição ocorreu na noite entre 16 para 17 de julho de 1251. O escapulário do Carmo concretiza a maternidade espiritual de Maria, das duas, que protege na vida, salva na morte, intercede depois na morte, depois da morte, nos intercede por nós. A resposta do Papa Honório III chegou 7 meses depois, numa carta com data do dia 13 de janeiro de 1252. Na carta, o Papa declarou que a existência da Ordem dos Carmelitas era legal e que, além disso, autorizava os carmelitas a continuarem com a criação de mosteiros pela Europa. Depois disso, e aí se expandiu muito mais. E aí, depois disso, São Simão promoveu uma grande mudança estrutural na Ordem, né? Então, esta, de forma de vida monástica oriental, né, mesclada para uma forma vivida no Ocidente, dos frades mendicantes e evangeladores e apostólicos. Depois, mais tarde, quando eu falo sobre Santa Teresa e São João da Cruz, ela vai novamente fazer uma reforma e retornar esse espírito eliano, mas aí
eu falo, quando falo sobre Santa Teresa e São João da Cruz, que são santos místicos maravilhosos, que são carmelitas, e aí surgiu a ordem do Carmelo Descalço, posterior a que são falados os carmelitas da estrita observância. Bom, São Simão Stock, gente, faleceu quando tinha quase 100 anos de idade. Olha, era o dia 16 de maio de 1265. Ele estava então no mosteiro da cidade de Bordeaux, França. Lá ele foi sepultado. A celebração litúrgica então foi passada para o dia da sua morte. Tá certo? Bom, a festa litúrgica de Nossa Senhora do Carmo foi celebrada pela primeira vez na Inglaterra, no final do século XIV. O objetivo era agradecer a Maria pelos benefícios concedidos nos tempos de dificuldades dos primeiros anos da Ordem do Carmo na Europa. Olha que bonito. O dia escolhido, na realidade, tinha sido 17 de julho, amanhã. Entretanto, no continente europeu, essa data conflitava com uma festa muito tradicional, que era Aleixo de Roma, o que exigiu uma mudança para o dia 16, que continua a ser até hoje. Então, a data da festa de Nossa Senhora do Carmo foi feita agora a partir daquela data em toda a Igreja Católica, no dia 16 hoje. Bom, olha que interessante essa informação que eu vou passar para vocês. Na última aparição de Nossa Senhora em Fátima, em 13 de outubro de 1917, Irmã Lúcia, que mais tarde se tornou religiosa carmelita, revelou que Nossa Senhora do Carmo esteve nessa aparição, juntamente com São José, Nossa Senhora das Dores, mostrando que o escapulário e o rosário são inseparáveis. Bom, o escapulário do Carmo é um sinal externo de aliança de Nossa Senhora, uma das inúmeras formas de devoção mariana, tá, gente? Né? Os seus utilizadores, quer sejam religiosos, quer sejam leigos como nós, pertencem automaticamente à Ordem Carmelita e consagram-se à Virgem Maria, na esperança de obter sua especial proteção e intercessão. É um sacramental importantíssimo, gente. Assim como Maria vestia seu filho Jesus, da mesma forma, Maria quer nos revestir, também quer nos revestir, seus filhos adotivos. Pois toda a humanidade foi simbolizada num momento especial por São João Evangelista, né? Foi naquele momento que Jesus entregou aos cuidados de Maria, entregou São João Evangelista ao cuidado de Maria. Falou assim, Jesus disse, Maria, eis aí teu filho. Está em João 19, 26. Naquele momento, Maria se tornou a mãe de toda a humanidade, não só a mãe de Deus, mas de toda a humanidade. Foi o próprio Jesus que delegou ela como mãe da humanidade. Olha que maravilhoso, olha como é importante a gente beber na fonte, né? Com seu amor materno, Maria cuidou dos irmãos de seu filho, Jesus, que eram os apóstolos, e agora zela por nós, protegendo-nos dos perigos e dificuldades da vida. Hoje mais do que nunca, né, gente? Hoje as coisas estão meio confusas, mas por isso que a gente precisa usar o escapulário, eu vou falar para vocês, e ter muita fé, oração, né? Ter uma vida interior rica. Ao longo dos séculos, gerações e gerações de católicos, sobretudo os religiosos e leigos consagrados carmelitas, difundiram essa devoção mariana por todo o mundo, tornando-se uma das devoções católicas mais difundidas, gente. O escapulário, depois do terço, do rosário, é o sacramental mais difundido e mais conhecido no mundo inteiro. Qualquer continente, qualquer país, você não precisa nem falar a língua. Você mostra o rosário, o terço, a pessoa vai saber. Você mostra o escapulário, ela também vai conhecer, se ela for, no mínimo, cristã. Se ela for católica, com certeza. Bom, para os seus defensores, o escapulário é uma poderosa ajuda espiritual conferida através da Virgem Maria, para aqueles que vivem em estado de graça, gente, presta atenção, é um valioso instrumento para a conversão dos homens. Existem grandes privilégios de se usar um escapulário. Uma das promessas de Nossa Senhora do Carmo a quem usar o escapulário, cumprindo algumas condições, é a salvação da sua alma no purgatório, no primeiro sábado após a sua morte.
é uma condição, e para obter essa condição, né, que é chamado privilégio sabatino, é guardar a castidade segundo o seu estado de vida e rezar a penitência imposta pelo sacerdote na recepção do escapulário e também quando você estiver fazendo o ofício da Virgem Maria. Porém, a promessa principal do escapulário consiste na própria salvação eterna. Então, quem morrer com o escapulário não padecerá do fogo do inferno. Essa é a principal que Nossa Senhora nos promete, né? Não obstante, para beneficiar-se desse privilégio, a Igreja ensina que é necessário usar o escapulário com reta intenção, né? É difícil, né? Usar. Ah, você pensa que é só colocar a cordinha e ficar? Não é assim, não. Bom, nesse caso, se na hora da morte a pessoa estiver em estado de pecado mortal, Nossa Senhora, a Mãe, providenciará de forma que essa pessoa moribunda se arrependa e receba os sacramentos. Olha, eu vou fazer um breve intervalo sobre isso e falar para vocês que hoje está acontecendo situações muito, muito ruins, muito chatas, muito tristes para nós. Muitas pessoas estão falecendo sem a comunhão, sem as exéquias. Os padres não estão conseguindo ir lá. Os padres, inclusive, estão sendo proibidos de ir no hospital da extrema-unção. Olha que dificuldade. Então, devota e devoto, se você tiver, eu espero que você não tenha, mas alguém vai ter, eu tenho que falar isso para vocês. Se vocês tiverem, se vocês conhecerem algum cristão que esteja num hospital, né, e que você possa ter acesso, envie o escapulário. Reze por essa pessoa que Nossa Senhora vai providenciar, vai conduzir a alma dele. Isso me arrepia, porque eu sei que está acontecendo nesse exato momento, pessoas do mundo inteiro, mas eu estou falando do Brasil, né? Pessoas próximas a gente, vocês, por favor, enviem o escapulário. Eu vou explicar como é bento o escapulário, e vocês enviem para essas pessoas que não podem receber a unção. Nós estamos sem comungar. Só comunguei uma vez, agora em Juiz de Fora fechou novamente, né? Então está muito difícil para nós, católicos, que vivenciarmos essa situação. E mais difícil para as pessoas que estão precisando, tá? Bom, concretamente, com o meio de consagração, o escapulário nos conduz à humildade, à castidade e à oração contínua. Quando você usa, você pega assim, um escapulário, eu estava com ele no pescoço, você sente o escapulário e fala assim, Nossa Senhora está me protegendo, eu vou rezar, vou manter o caminho. Ela lembra que você tem que dar no caminho reto, né? São Simão Stock se refere ao privilégio sabatino que eu falei para vocês, que consiste que aquele que morrer usando desfrutará de todas as virtudes da mãe, das quais o devoto se deve revestir e é convidado a uma íntima união com Deus e ao serviço humilde do próximo, dentro também da Igreja, no mundo e na Igreja. Bom, a Igreja Católica, antes de mais nada, gente, esclarece que o escapulário não é um sinal mágico, não, de salvação. Não é uma espécie de amuleto, né, cujo uso dispensa os fiéis às exigências da vida cristã. Aquelas exigências que eu vivo sempre falando para vocês, né? Oração contínua, missa, perdão, o sacramento da reconciliação, comunhão, tudo isso. Não basta, portanto, carregá-la no pescoço e dizer, eu estou salvo. Levar uma vida cristã coerente é seguir justamente os mandamentos de Deus e da Igreja e ainda cultivar com empenho uma vida espiritual bonita, buscando contato mais íntimo com Deus mediante os sacramentos, gente. Sobretudo, acabei de falar sobre a Eucaristia e a confissão, né? O perdão, a reconciliação, né? E claro, a assídua oração, gente. Nós temos que conversar todos, alimentar a nossa alma na oração com Deus, que é o que nos alimenta, é o que nos fortalece. Olha, o escapulário deve ser usado constantemente, de dia e de noite. Quando por alguma razão seu uso se torne dificultoso, a Igreja dá a possibilidade de substituir por uma medalha, que na frente da medalha, vocês estão vendo a medalha que a Tiziane colocou, seja cunhada a imagem de Nossa Senhora do Carmo e atrás a do Sagrado Coração de Jesus.
é a medalha de Nossa Senhora do Carmo, que no lugar de escapulário deve ser sempre carregada com a pessoa. Então carrega no bolso, na bolsa, aonde você quiser, mas você tem que carregar, levar consigo. É também interessante lembrar que o uso de escapulário permite aos fiéis obterem indulgências que podem ser parcial, quer dizer, uma indulgência parcial, quer dizer, o uso piedoso de escapulário ou da medalha, além de favorecer a união com Maria Santíssima e com Deus, obtém uma indulgência parcial, cujo valor aumenta na proporção das disposições de piedade e fervor da pessoa, estilo de vida mesmo, né? E também nós temos a indulgência plenária, pode-se obter no dia em que se recebe pela primeira vez. Eu já recebi, eu era jovem ainda quando eu recebi esse escapulário, né? Quais são os dias? Então, hoje, na festa de Nossa Senhora do Carmo, 16 de julho, é um dia. Na de Santa Teresa d'Ávila, dia 15 de outubro. Da de São João da Cruz, 14 de dezembro. Santo Elias, agora 20 de julho. Então, só fazer uma parte. Se vocês nunca tiveram escapulário, nesse dia, para obter a indulgência plenária, vocês peçam a bênção pela primeira vez ao padre, ao sacerdote. Também tem o dia de Santa Teresinha, do Menino Jesus Sagrada Face, 1º de outubro. De todos os santos carmelitas, que tem um dia... Porque os carmelitas têm muitos santos, viu, gente? Tá? Eu só citei alguns, os principais. Dia 14 de novembro, de São Simão Stock, que foi 16 de maio. Olha, para obter as indulgências plenárias, não é só nesse dia, não. São as seguintes condições. Confissão, comunhão eucarística, tá difícil agora, né? Oração pelo Sumo Pontífice, pelo Papa Francisco, e rezar um Pai Nosso e uma Ave Maria. E também ter o propósito firme de querer observar os compromissos que a Associação do Escapulário nos impinge. Agora, como receber e usar o escapulário? Bom, qualquer sacerdote católico tem o poder de abençoar e impor com a devida fórmula na pessoa o escapulário. Então, estou com o escapulário aqui na minha mão. Tá aqui, eu coloquei um crucifixo, é tão antigo isso, gente, vocês não sabem. Meu cabelo era escuro ainda, para vocês terem ideia. Bom, essa bênção e imposição valem para a vida toda, portanto, basta recebê-lo uma vez. Quando o escapulário se desgastar, basta substituí-lo por um novo. Mesmo quando alguém tiver a infelicidade de deixar de usá-lo durante algum tempo, pode simplesmente retornar o seu uso e não é necessária outra bênção ou imposição. Uma vez recebido, ele deve ser usado sempre, de preferência no pescoço, em todas as ocasiões, mesmo enquanto a pessoa dorme. Em caso de necessidade extrema, como eu falei para vocês, com doente em hospitais, se o escapulário for retirado, o fiel não perde os benefícios da promessa de Nossa Senhora. Por exemplo, ele vai fazer uma cirurgia, você tem que tirar tudo, claro, tira o escapulário. E vai que acontece que Deus resolve chamá-lo durante a cirurgia. Ele vai ter esse benefício também, né? Estou falando de várias situações, né? Em casos de perigo de morte, mesmo um leigo como eu, como Pedro que está aqui diante de mim, pode impor o escapulário. Basta recitar uma oração à Nossa Senhora e colocar na pessoa um escapulário já abençoado por algum sacerdote. Você tira do seu e dá para ele, com certeza, né? Olha, muito bem, devotos. Olha a maravilha que é essa invocação. Eu dediquei hoje à Nossa Senhora do Carmo. Devoção que, através dos carmelitas, chegou para o Novo Mundo, né? Tanto a América Espanhola como a Portuguesa possuem um histórico religioso muito ligado à figura de Nossa Senhora do Carmo através do incansável trabalho apostólico dos carmelitas, né? Tanto os ramos masculino como feminino. Nossa Senhora do Carmo, inclusive, é padroeira do Chile. Ela é padroeira da Inglaterra também, claro, a terra de São Simão Stock. Aqui no Brasil, ela é padroeira dos estados de Pernambuco e de Roraima. A cidade de Recife, que também tem um padroeiro co-patrono Santo Antônio, também é dedicada a Nossa Senhora do Carmo. Em Minas Gerais, gente, nós temos 27 municípios. Está aqui 27 municípios. Eu não vou citar todos, porque seria assim, também fica complicado, né? Mas entre eles nós temos
Mariana, que inclusive é patrona da Arquidiocese, Betim, Uberlândia, mas aí tem todas aquelas em Carmésia, Carmo de Cachoeira, Carmo da Mata, Carmo de Minas, Carmo do Cajuru, Carmo do Paranaíba, Carmo do Rio Claro, Carmópolis de Minas, tem Frutal, tem muitas cidades. Inclusive tem a própria cidade do Carmo, aqui na nossa divisa entre Rio de Janeiro e Minas Gerais, aqui uma cidade chamada Carmo, muito pertinho da gente também, que é dedicada à Nossa Senhora do Carmo. Muito bem, estamos chegando ao fim de mais um programa. Eu quero agradecer à Arquidiocese de Juiz de Fora, a nossa patrocinadora Loja Catedral, sem a qual não seria possível este programa, e principalmente a você, devota e devoto, por nos acompanhar até agora, porque esse programa é feito especialmente para você, gente, para sua família e seus amigos, né? Dê seu like, compartilhe, nós estamos evangelizando, né? Conhecendo Maria é um programa de evangelização e precisamos do apoio de vocês, não é financeiro não, é vocês divulgarem o que a gente fala, que é um modo de vocês contribuírem com Maria e com a Igreja. Bom, hoje é um dia especial, muito importante para nós marianos. Por isso, eu quero finalizar o programa pedindo a intervenção de nossa mãe junto ao seu filho Jesus, ao nosso pai, né? Como essa semana tivemos duas invocações marianas, Nossa Senhora me inspirou, e eu estava rezando, Nossa Senhora me inspirou e falou assim, não, você não vai... Você... É uma coisa assim interessante, eu converso com Nossa Senhora, como converso com Santo Antônio é meu amigo, Nossa Senhora é minha mãe, como se estivesse conversando com uma pessoa mesmo nas minhas orações. E ela falou assim, não, você não vai rezar nem a Nossa Senhora para a Rosa Mística, nem para a Nossa Senhora do Carmo. Já que o escapulário é o manto protetor, então nós vamos rezar a oração sob o manto de Maria. Então agora é o momento que nós vamos pedir a proteção para Nossa Senhora. Para que Nossa Senhora possa proteger a nossa família, nosso trabalho, nossos estudos, nossa vida, nossa saúde, né? E todas as pessoas que nós amamos, né? Eu queria assim dedicar em especial às pessoas que estão passando fome, gente. A fome é uma coisa muito triste, né? A fome ela acaba quase que corrompendo a alma da pessoa, é muito complicado. A gente não pode ver o outro faminto e a gente ter o privilégio de comer, a gente agradece, mas também nós temos que distribuir. Então também, para as crianças que estão sendo vítimas de violência, para as mulheres que estão sendo vítimas também de violência, né? Para as pessoas que estão acamadas no hospital. Então eu queria que o manto protetor de Nossa Senhora, através desse escapulário, pudesse proteger e nos proteger. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Ó Virgem Puríssima, Mãe de Deus, Mãe de toda a humanidade, estamos aqui para suplicar vossa proteção, nossa Rainha e Protetora. Sabemos que seu Filho Jesus, nosso Deus, atende seus pedidos, por isso te suplicamos. Ó Mãe da Divina Graça, sob seu manto protetor, protegei-nos. Ó Mãe Imaculada, sob seu manto protetor, ajudai-nos. Ó Mãe do Bom Conselho, sob seu manto protetor, orientai-nos. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, sob seu manto protetor, socorrei-nos. Ó Mãe Auxiliadora, sob seu manto protetor, auxiliai-nos. Ó Mãe Desatadora dos nós, sob seu manto protetor, desatai todos os nós. Ó Mãe do Desterro, sob seu manto protetor, desterrai todo o mal que nos aflige. Ó Mãe do Sorriso e da Felicidade, sob seu manto protetor, concede-nos a graça do sorriso e da felicidade. Ó Flor do Carmelo, Estrela do Mar, sob seu manto protetor, guia-nos ao encontro do seu Filho Jesus. Ó Virgem Poderosa, sob seu manto protetor, atendei as nossas súplicas. Agora vocês mentalizem aquilo que vocês querem pedir, que Nossa Senhora interceda por vocês junto ao seu Filho Jesus, nosso Deus.
rogai por nós, ó Rainha de todos os anjos e santos. Santa Mãe de Deus, pedimos com humildade sua intercessão junto ao nosso Pai, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Gente, de preferência, após essa oração, rezem diariamente o terço por 30 dias. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Viva Nossa Senhora do Carmo, viva Nossa Senhora Rosa Mística, que vocês tenham um excelente final de semana. Fiquem com Deus, uma boa tarde e muito obrigado.